Adivinha quem é? Não sei. Não sabe? Não. Ah, então vou ter que te dar um beijo pra você saber quem é. Posso? Pode. Então tá, não abre o olho pra não estragar a surpresa, tá bom? Tá bom. Fechadinho. Pode abrir. Ai, delícia! Tá louca, menina? Não, amado. Você sai beijando todo mundo assim? Achei que eu sabia, minha, sua voz, mas ela... Não. Ai, vem cá, ela imagina. Também, vem aqui. Adivinha quem é? Não dá pra ver. Tô olho fechado. Ah, minha voz, você não reconhece? Não. Será que eu vou ter que dar um beijo na sua boca pra você lembrar de mim? Pode ser. Não abre o olho, então, hein? É. Promete? Prometo. Então tá. Ó, calma, vou virar. Pô, que delícia! Ai, ai, vem aqui, gato! Mas eu sou mulher, amor! Dá pra ver, eu vou saber! Ah, é mulher de tudo! Olha, eu queria que você visse ele! A louca! A louca! Adivinha quem é? Não tô lembrado. Não sabe? Não reconhece pela voz? Não. Será que eu vou ter que dar um beijo na sua boca pra você saber quem é? Opa, pela voz. É? Então tá, então fecha o olho que eu vou virar. Não é pra estragar a surpresa, tá? Sai fora! Sai fora! Sai fora! Vem com a gente! Você conhece? Você nem sabe quem sou eu! Você vai beijar no qualquer um? Vem cá! Vem aqui!